queridos irmãos, tudo bem com vocês? Nós fizemos uma explicação semana, a outra live, né? Falando sobre o silêncio de Nossa Senhora. E hoje nós vamos falar um pouquinho sobre a humanidade divina de Maria. Então, para nós darmos início, então, vamos rezar, né? Juntamente com Nossa Senhora, uma Ave Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Salve Maria, salve. Então, meus queridos irmãos, hoje nós vamos falar um pouquinho sobre de Nossa Senhora, né? Então, quando nós falamos sobre o silêncio de Nossa Senhora, ela escutou a Deus, né? Porque se ela não fizesse o silêncio, se ela não fosse uma pessoa silenciosa, uma mulher silenciosa, ela não perceberia o anjo, né, do Senhor falando com ela. Mas para ela tomar uma atitude de aceitar, né, aquilo que o anjo falou para ela, ela tinha, dependia de uma outra virtude, que era a virtude da humildade, né? Então, a virtude da humildade fez com que ela tomasse essa atitude em responder ao anjo, que ela sim aceitaria aquela missão de ser a mãe de Jesus. Então, a gente pode ver assim o quanto são belos, né? É belo essas características em Nossa Senhora. E elas nos ensinam muito, né? Porque Nossa Senhora, na verdade, ela já nasceu com essas virtudes, né? Nós precisamos conquistá-las. Né? Mas Nossa Senhora, por isso que chama divindade, por isso que é divino nela, porque ela já nasceu com essas características, com essas virtudes, né? Com a virtude do silêncio, da humildade, né? E tudo isso foi assim encantando muito o coração de Deus, porque ela não fazia esforço para ela ser assim, né? Então, por isso que ela dizia assim palavras lindas em reconhecimento ao Senhor, né, diante da pequenez. Por quê? Porque ela se reconhecia, ela reconhecia quem era ela, né, e quem era Deus. Porque na verdade a verdadeira humildade é isso, é reconhecer quem nós somos, né, e o que nós temos, né, a oferecer, porque tudo na nossa vida é graça, é dom de Deus. Então, agora nós reconhecemos que tudo que vem é de Deus, que todos os dons que recebemos, que tudo de bom que nós fazemos vem de Deus, né? Então, vai fazendo em nós, né, criarmos essa virtude, né, da humildade. Só que a pessoa que ela é humilde, né, ela não pode se gabar da humildade dela, porque senão ela já não deixa de ser humildade, né? Então, a pessoa que ela é humilde, ela não ensoberbece, né? Então, não fica como aquilo que ela faz de bem, né, ela reconhece da onde vem. Então, para nós também termos esta prática da humildade, né, nós temos que ser assim, né, reconhecermos quem nós somos e reconhecer que o que nós temos, né, é só o pecado. E tudo aquilo que acontece de bem, de bom na nossa vida, é Jesus, é Deus que nos concede a graça, né? Então, vamos pedir mesmo para Nossa Senhora que ela nos ensine e que ela nos ajude,
né, a sermos pessoas humildes. E Deus, né, ele viu tudo isso nela, né? Maria, ela não era nenhuma rainha, nenhuma nobre, né? Ela não era nenhuma pessoa importante, mas no entanto, Deus, ele escolheu ela, né? Escolheu ela por conta do seu silêncio, por conta da sua humildade, né? E ela foi, e Deus, como e durante sua vida, né? Deus a escolheu durante sua vida. E ela tinha mostrado que ela considerava Deus como tudo, né? E a si mesmo como nada, né? Então é isso que ela nos ensina com a humildade dela, né? Que ela, em tudo que ela fazia, ela reconhecia a graça de Deus, aquilo que Deus fazia nela. Não por merecimento, porque ela nem se reconhecia merecedora de ser a mãe de Jesus, né? Então, foi a humildade dela, a fé que ela tinha, porque ela acreditou naquilo que o anjo falou para ela. Então, ela se exultou, né? Quando ela encontra com Isabel, a minha alma engrandece o Senhor, né? E meu espírito se alegra em Deus, meu Salvador, porque olhou para a humilhação de sua serva. Então, é muito bonito, né, da gente ver como que Nossa Senhora, em toda a sua vida, ela exerceu, né, essa humildade. E então, e também o que é mais bonito da gente ver é como Nossa Senhora, ela também escolhe os humildes para falar de Deus. Não é verdade? Que nessas aparições, né, que Nossa Senhora faz, ela escolhe as crianças, né? Porque assim como vai dizer o Evangelho, vinde a mim as crianças, que elas, né, terão o reino dos céus. Então é vinde a mim os humildes, né? E isso que vai falar a palavra para nós, porque a humildade, ela vem de quem tem o coração puro, de quem tem o coração aberto, né? E de quem reconhece realmente da onde vem a sua força e da onde vem tudo aquilo que de bom acontece na vida. E Nossa Senhora também, ela vem aqui na Terra, ela apareceu para os pastorinhos lá em Fátima, isso há 100 anos já. Ela apareceu para Lúcia, Jacinto e Francisco, né? Então ela aparece para esses três pastorinhos, né? E eles são o quê? Eles são pastores, eles são crianças, né? E para falar o quê para a humanidade? Para mostrar aquilo que Deus é misericórdia, né? E que nós precisamos orar, jejuar e fazermos penitência, né? Então, Nossa Senhora vem trazer essa mensagem muito forte e muito atual nos dias de hoje, porque a humanidade já se distanciou muito da misericórdia. Da misericórdia não se distanciou muito de Deus, né? É dessa distância que eu estou falando hoje, dessa distância de sermos humildes, né? De reconhecermos da onde vem a nossa força, né? Então hoje a humanidade carece muito da humildade, porque cada vez mais os homens, eles se querem se pôr, né, tudo do seu jeito. É só do meu jeito, não é assim? É do meu jeito que está certo. Então, a humildade é sempre assim. É reconhecer de onde vem a minha força. Eu não posso, mas Deus tudo pode.
né? Assim como aconteceu com Isabel, que também acreditou em Deus e depois de velha, né, ao seu pedido, ela engravidou e também por conta dessa humildade, né? Então, e por conta da fé. Então nós vemos também aqui Nossa Senhora que escolhe, né? A humildade dela também faz escolher aqueles que são humildes para revelar aquilo que Deus quer que seja revelado para a humanidade. E também ela vem se revelando em Lourdes, né? Se revelou em Lourdes, se revelou em Guadalupe para aquele índio, né? E em Aparecida para aqueles três pescadores que acharam, né? Que acharam a Imaculada Conceição. Ela sempre aparece como Imaculada Conceição, né? E nos lugares se dá o nome porque é nos lugares aonde ela aparece. Então é essa humildade de Nossa Senhora que faz com que hoje também ela escolha os mais humildes, aquelas almas que estão abertas a escutar aquilo que Deus precisa falar. Então, meus irmãos, estejamos mesmos com o nosso coração assim aberto a escutar aquilo que Deus quer para nós e aberto também a fazer aquilo que Nossa Senhora nos pede, né? Que precisamos orar, jejuar e nos penitenciarmos por tantas almas que se encontram perdidas hoje na humanidade. E que tenhamos assim mesmo essa vontade e esta virtude, né? Que nós possamos conquistar essa virtude da humildade. E peçamos mesmo a ela que nos ensine com o seu jeito, né? Com o seu jeito de ver as coisas e com o seu jeito de acolher, porque a humildade é acolhimento. Eu acolho aquilo que Deus tem para mim, eu acolho, né? Então, o silêncio é a escuta e a humildade é o acolhimento. Eu acolho e tomo uma atitude. Então, que nós possamos, né, a partir de hoje, aprender com Nossa Senhora a sermos humildes, a reconhecermos quem realmente nós somos. E o que nós temos a oferecer, nada é do que nossos pecados. E tudo vem de Deus. Então, peçamos à Virgem Santíssima, hoje aqui representada pela Virgem do Carmo, né, que ela, como mãe do Carmelo, né, possa nos abençoar a todos. Amém? Então, se preparem que logo mais nós vamos falar um pouquinho da mansidão de Nossa Senhora. Espero que vocês tenham gostado e que Jesus seja amado por todos os corações. Amém, amor e perdão. E salve Maria. Salve. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.